Bom dia, meu amigo, minha amiga, para você que vem acompanhando aqui o canal Macrini Maurício. Mais uma vez eu gostaria de agradecer a sua presença e trazer esse vídeo um pouco diferente dos outros. Nesse momento eu estou numa área do parque aqui do Pedro Krause, que é um espaço de lazer que você pode aproveitar numa pista de Cooper. Eu quero mostrar para vocês e espero que vocês acompanhem. Então vamos comigo. Meu nome é Macrini Maurício, esse é um canal de vlogs, lugares de visitação e variedades, onde eu procuro trazer um pouco do meu dia a dia e da minha rotina, né, que poucos conhecem, e falar cada vez mais aqui das coisas que eu quero trazer para vocês. Uma rotina do dia a dia, muitas vezes é difícil porque estamos trabalhando, nem sempre estamos criando conteúdo para o canal, então fica difícil, né, você fazer um vídeo de rotina onde muitas vezes você não pode mostrar algumas coisas. Eu tento mostrar meu dia a dia, mostrar vídeo de lugares. Quando eu tento mostrar vídeo de lugares, muitas vezes o lugar apresenta um ambiente não agradável. E eu não quero trazer coisas ruins para vocês. Eu quero que esse canal seja um canal de entretenimento, alegria, que você possa rir comigo, com minhas falhas. Mas também eu gostaria de trazer vídeos que fosse fácil criar aqui para vocês. Ninguém mostra tudo, então não é diferente comigo. Faz uma pessoa acreditar naquilo que a gente tenta criar para trazer para vocês, que é mostrar um pouco mais aqui o lugar onde eu moro, mas também pedir o seu apoio para que você possa se inscrever aqui no canal, se caso você não for inscrito. Tem uns parques aqui, uns espaços, que é uns campinhos em concreto e de areia. Nesse espaço você tem um campinho de areia, onde normalmente tem jovens brincando de chute vôlei, de vôlei e outro mais. Tem um espaço ali que é um parquinho de dois balanços, que são para crianças. Então normalmente essa área aqui está sempre ocupada com criança, e aqui você tem a pista de Cooper, né? Nesse momento eu estava ali apresentando o canal para vocês. Calma, fala com calma. E agora eu vou estar mostrando esse outro lado, onde tem dois campinhos em concreto. Ainda mostrando para vocês, atrás de mim tem o campo. Ele se divide em dois. Então, dois espaços para a criançada poder brincar, os adolescentes, os jovens. E os adultos no campo de barro, né? Areia, muito bom. E um outro espaço que normalmente o pessoal brinca diferenciado aqui, né? Devido ao volume de carro, aqui está beirando a parte da avenida, então eu evito gravar para vocês nesse momento por aqui, mas quero mostrar para vocês pelo menos um espaço que é muito bom. Deixa aí o comentário. Isso me ajuda bastante. Como vocês podem ver, ali nesse espaço é um campo de areia, academia da cidade. Esse espaço eu vejo sendo utilizado muito pouco, que é um espaço onde tem uma piscina. Então é um espaço muito bom. Hoje está com pouco movimento, não se tratando de final de semana, porque mais tarde vai estar aqui, vai estar com muita gente, e aqui começa a gritaria, né?
Daquele outro lado ali, é a mesma estrutura desse outro campo, né? São divididos em dois. Uma parte lá tem a tela protegendo a área externa e o outro não, mas na mesma estrutura desse aqui. Eu gostaria muito de escutar a sua opinião, como você chegou aqui. Então, se você gostou desse vídeo, deixa aqui embaixo um comentário. Se você não for inscrito, dá aquela força. Se inscreve aqui no canal para que esse canal possa crescer mais e mais. E me ajudar a fazer com que eu traga mais conteúdo e que eu possa me motivar mais e mais. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima.